I shall be the village. So I probably died to some. Oh, wow. I see absolutely nothing. Oh, I hear something. Parece até quando você tá jogando com uma pessoa. A chance de você spawnar com alguém que você conhece aumenta drasticamente. Eu poderia dizer até que as chances se tornam impossíveis. Sim. Christian, it was the opportunity for you. Ooh, é minha oportunidade. Let's go. Ok, não deu certo. Mas a outra menina fez o... Um apelado positivo. A gente tá fazendo os criadores. Olha, tocou outro lado positivo, a gente tem a janela. Sim, a gente tem a janela. Por mais que ela não seja tão boa quanto o doutor. É melhor que a outra. Pelo visto ele tem... Thrilling. O quê? Thrilling. Tremors. Ah, ok. Acho que ele tem no end. A bold assumption? Sim. Acho que ele tá acampando. Só um pouquinho. Dá um pouco efeito aqui. Let's go, bitch! Oh my god. Tem esse lock boot. Wow, not even got a medal of merit, can you imagine? Not even a medal of merit. Not even a mom stack. Ele tem ruim? Ele não tem, né? Até agora pra mim. Sei que tá ruim. Deixa eu furar. Well, now you have to. Behavior. Oh, he's going back. Oh, of course. Okay. What? That was a teleport. To end all teleports. We can overcharge. Let's just go back. Where are you going? Eu vou ganhar umas stacks de metal também. Forever.
Jay, don't just stand there, oh my god! It's okay, she's going to the window. I don't know if she can make it, but... Oh, she can make it now. Because she used the pellet. Oh, look! The active was convinced not to keep going on her. All I had to do was... have Unbreakable. Ah, ela tem que acabar de ficar. Eu tenho 98%. No, go to the basement, bro. It's right there. Ei, Jane. Me cura, por favor. Eu tô literalmente em 98%. Imagina se eu tivesse conseguido pegar aquele stack antes. Metade ia comer o lobo, né? Imagina. Bom, a gente já tá quase um feijão. It's his ultimate plan. His ultimate scheme. Eu já ia falar se quiser ser inteligente ao contrário da Jane e correr no lado do mapa que a gente fez os geradores. He's after you. Acho engraçado como o grito do Fantin foi. É, o plano dele é o outro pedinho mesmo. Vai continuar me seguindo? Não. Nope. Hello there. Ele vai trigenar, oxigenar. Sim, ele vai. Lovely. Ele só segue o povo até chegar perto do prédio principal. Meus jeans aren't that close. Eu só sei que tem o do morro e aquele do lado do Killer Shack no... encostado no carro, não sei onde estão os outros dois, né? Tem um atrás do trator. Ah, ok. Ele pega atrás da gente. A Jane gosta de passar no meio desse playzinho. Ah, ela tem mero love, mano. Adoro 24 FPS. Ué, ela não tava no pallet. É que o pallet era de mentirinha. Eu vou confirmar isso depois. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ah, o outro gerador é atrás de todos os três geradores que a gente já sabe. Consegue tirar o cara do porão? Ah, eu tô terminando esse gerador aqui. Ok. Eu vou voltar no gerador do morro. Ah, ok, tô indo lá então.
agora eu tem battle com ele. Yep, cool. Ok, nice. Mas, infelizmente eu também tenho um Unbreakable, então ele vai me pegar. Onde que tava seu gerador? É o atrás do caminhão. Nem sei pra onde que eu saio, não sei o que é agora. Bom, vocês fizeram do morro. Então você devia ter terminado isso mesmo. Sim, eu fiz do morro. Eu disse. Nossa, quando eu sei, eu sei. Isso quer dizer que eu sou um bait mais cabuloso machucado do que. Do que curado. Ó, oh, a Jenny achou o meme. Nice. Mas o Quentin fodeu com ela. Eu acho que se você quiser ir pra outra porta. É, se você quiser se matar. What are you doing? I have a breakable! Tô te dando tempo pra usar essa unbreakable. Ah! Jane, don't body block me! Okay, now you body block me! Nice. Nice. Essa porta tá aberta? Não. Ok. Fucking survivor play.